parabéns pra você, Estela, pra mim, a minha amiga. Ei! Eu tô tão feliz por mais um ano que o Senhor te dá de vida, e é uma vida que tem florescido e feito fazer viver muitas pessoas. E eu tenho o prazer de ter você na minha vida há mais de 2 décadas. Mas velho, meu filho, é o diabo. Nós é nova. Mas eu tô aqui só pra dizer que eu te amo muito. E eu louvo a Deus pela tua vida, pelo que você representa pra mim, pra minha família, e o que você representa pro Brasil e pro mundo. Porque a unção que você tem, ela transborda e invade o coração de todos que te olham e te ouvem. Deus te abençoe, minha amiga. Eu tô com você pro que der e vier. Te amo, a gente tá junto e misturado. E que o Senhor Jesus te faça prosperar e feliz em tudo que tá dentro do seu coração seja realizado em nome de Jesus. Te amo, beijo no seu coração. Conta comigo e tamo junto! Oi, irmã. Eu tô aqui de novo, muito emocionada, porque são muitas homenagens. E haja o coração. Eu tô aqui pra te dizer o quanto eu te amo, o quanto você merece esse dia, o quanto você merece toda a felicidade e todo o bem, toda a bênção do céu de Deus pra sua vida e pra sua casa. Parabéns por ser uma vencedora, parabéns porque você é a minha, assim, heroína da fé. Você é uma pessoa que sempre me ensinou, que sempre me inspirou, aquela pessoa que eu sinto falta todos os dias, mas que consegue estar presente mesmo de longe. Uma dessas pessoas assim que realmente esse mundo não merece, mas esse mundo precisa. Então, assim, obrigada por você estar viva, obrigada por você existir e parabéns pelo seu dia. Muita felicidade, muitos anos de vida. É isso que eu desejo para você hoje e todo dia da sua vida. Recebe meu abraço, meu carinho, meu amor em qualquer lugar, em qualquer tempo. Parabéns, eu te amo. Fica feliz que eu fico também. Fala, maninha. Eu queria parabenizar você nesse dia e desejar o melhor ano da tua vida. Que seja um tempo de refrigério e que a paz que excede todo o entendimento invada a tua vida como nunca antes. Eu te amo, você é um exemplo para minha vida. Beijo do Magro. Oi, minha amiga, eu tô aqui para desejar um feliz aniversário para você, dizer que eu te amo muito, que você é uma bênção na minha vida, que você é uma bênção no meu ministério, nas nossas vidas, você é um presente lindo que Deus nos deu. Nós somos tão abençoados pela sua amizade, pela unção de Deus na sua vida, como a sua voz fala ao nosso coração, sabe? Como as suas palavras entram assim na nossa vida, as suas letras de uma maneira extraordinária assim de Deus, tratando, nos curando, nos avivando, sabe? Fazendo com que busquemos mais a presença de Deus. Quantas vezes, amiga, entro no meu quarto, oro com as suas canções, sabe, clamando, pedindo a Deus, eu quero tocar, eu quero, Senhor, eu vou clamar até tocar o céu. Amiga, você nos leva para mais perto de Deus. Eu amo isso na sua vida e te amo. Amo a sua casa, amo demais vocês. Obrigada pelo carinho. Beijo no seu coração, parabéns, feliz aniversário, Deus te abençoe, te dê muita saúde, muitos anos de vida, muitos sonhos realizados. Obrigada pelo seu carinho, pelo seu amor, por ser essa amiga que está sempre ao meu lado nos momentos que eu mais precisei. Isso não tem preço e minha gratidão eterna, todo o meu amor por você, conte sempre comigo. Vamos comemorar essa data especial porque você é um presente e você é um milagre. Você é um milagre, nós te amamos demais. Parabéns, amiga! Estela, querida, preciosa, como não celebrar esse dia? Dia que o Senhor trouxe pra gente, pras nações, porque você é um presente pra gente, sua vida é um presente. Parabéns pelo seu aniversário, que o Senhor te dê mais muitos, mas muitos, muitos anos de vida, porque a sua vida é um presente pra nós. Te amo muito, não poderia deixar de fazer essa homenagem pra você. Querida, aqui é Marquinhos Menezes, seu amigo de muitos anos. Quero te desejar um feliz aniversário, que toda sorte de bênçãos alcance sua vida e a sua família. Você é preciosa para nós e para o reino, viu? Amamos você. Beijo no coração, Pai. Amiga querida, como é bom agradecer a Deus e celebrar por mais um ano que você está aqui com a gente. Você é preciosa. Não precisa eu ficar falando o tempo inteiro, mas eu vou repetir. Você é uma inspiração para mim, mulher.
guerreira. Que força! A força que você tira de... Eu não sei de onde você tira tanta força. E para ser tanto exemplo para tantas mulheres e para mim, principalmente. Eu desejo sobre ti que as bênçãos do Senhor estejam cada vez mais sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a vida do Lucas, do pastor Odilon. Vocês são preciosos para mim. Que essa data a gente possa celebrar com você por muito, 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 muito tempo, até você ficar de cabelinho branco junto comigo até a eternidade. Te amo. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, pastora Isla, parabéns, que Deus te abençoe, que Deus continue guardando a sua vida. Você nos inspira, você é uma inspiração, você é um exemplo. Você prega com a vida, que Deus conserve a sua saúde, que Deus prospere o seu caminho e continue confirmando os seus passos. Te desejo toda a felicidade do mundo. Deus te abençoe. Feliz aniversário. Ô, Yeshua, meus parabéns, minha amiga. Muitos anos de vida. Deus continua te abençoando muito mais do que já tem te abençoado. Sou uma pessoa muito abençoadora, então as bênçãos do Senhor te acompanham. São muitos anos de estrada que a gente já tem junto, né? Sei lá, acho que é uns 16 mais ou menos. E tenho aprendido muito com você, tanto na parte musical quanto na vida pessoal, né? Pela mulher de caráter que você é, mulher de Deus, crente de verdade. E eu fico feliz com isso, por estar fazendo parte dessa família. Deus te abençoe, tá bom? A Martinha também tá mandando aquele abração. Fifi acenou com a patinha. E é isso aí, fica com Deus, curta bastante o teu aniversário aí, tá bom? Beijo. Oi, Isla, parabéns, felicidades, que Deus te abençoe nesse dia especial, o dia do seu aniversário, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, esposa, pastora, amiga, nesses 20 anos que nós trabalhamos juntos, que Deus vem estar te renovando, capacitando cada dia mais. Deus te abençoe e que você seja essa pessoa especial na presença do Senhor. Deus te abençoe, um beijo no coração. Oi, Isla, tudo bem? Passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Que Jesus possa continuar te abençoando, a sua casa, a sua vida, seu ministério. Falar que é um prazer estar com você esses 8 anos na estrada. E cada ano é um ano de aprendizado. Que Deus lhe abençoe. Um beijo meu, da Ana Paula e do Pedro. Manda um beijo, gente. Aí. Fica com Deus. Paz, Isla. Passando aqui para agradecer a Deus por sua vida. Dizer a você que Deus te abençoe, que você sempre venha a ser essa mulher transformada que você é. Deus te abençoe, guerreira. Muito obrigado em fazer parte da família Conjuntinho junto com vocês, tá? Forte abraço, Diego e família. Valeu! Preciso confiar em Deus. Preciso confiar mais em Deus. Não posso nunca duvidar que sempre está comigo. Eu quero desejar feliz aniversário para você, minha irmã Isla, e dizer que é uma alegria muito grande poder ministrar pelo Brasil junto com você. Você é uma escola, aprendo muito. Quero dizer também que um dia, nunca mais, nós vamos ter que olhar para o Senhor e perguntar: por quê? Por quê, Senhor? Porque tudo vai ser claro, tudo vai ser muito claro. Estaremos diante dele. Tudo isso vai passar. Eu quero que o Senhor te abençoe e desejo que o Senhor te abençoe muito, como ele tem abençoado. Para mim, a casa, a banda, o Brasil inteiro, você é muita bênção. E eu peço que o Senhor te dê muitos e muitos anos de vida. Amém? O Senhor te abençoe, te guarde, você e sua casa. Deus abençoe. Oi, Isla, querida. Estou passando aqui para desejar o melhor de Deus para sua vida. E sobre esse melhor, quero profetizar um novo tempo da paz do Senhor. Um tempo de paz, um tempo de refrigério, um tempo de alegria, um tempo de realizações, um tempo de sonhos realizados. Recebe, amiga. Eu e minha casa te amamos, viu? E eu sei e creio que juntos vamos comemorar
compartilhar e comprovar esse seu novo tempo. Fica com Deus, que Deus te abençoe grandemente. Beijo, te amamos. Minha amiga Eixila, como eu estou feliz de poder participar desse momento com você. Quero que você saiba que eu sou muito feliz e agradecida a Deus por ter me dado esse presente que é a sua amizade. Amo você, amo sua casa. Obrigada por cuidar de mim, obrigada por me ensinar, obrigada por tudo que tem feito por mim. Espero que Deus te retribua, que você seja muito, muito, muito mais feliz, porque você merece. E quero que você saiba que pode contar comigo para sempre. Eu oro por você, porque a tua vitória também é minha. Parabéns, querida, pelo dia do seu aniversário. Que o Senhor Jesus continue te abençoando, que essa data se reproduza por muitos e muitos anos. Que todos os dias da tua vida sejam na presença do Senhor Jesus. Que Ele continue essa obra que começou em você. Você tem sido uma mulher guerreira, uma mulher de fé. Que o Senhor Jesus continue derramando todas as bênçãos do céu sobre a sua vida. Quero te dizer que eu te amo muito, muito. Oi, filha. Parabéns por esse dia maravilhoso, esse teu dia. Nós nos alegramos muito nele. Você tem sido uma bênção na nossa vida, na nossa família e para milhões de pessoas espalhadas pelo Brasil e pelo mundo todo, levando a mensagem do Evangelho. Que Deus continue te abençoando assim, que essa palavra forte, firme, verdadeira, que você recebeu através do Espírito Santo para ministrar aos outros, continue fluindo do teu ser, do teu interior, e sendo esse exemplo de vida que você é. Meus parabéns, Jesus te abençoe e continue nessa caminhada maravilhosa. Olá, amor da minha vida. Hoje é um dia especial para todos nós. É o dia que você completa mais um ano de vida. A palavra de Deus diz que quem encontra uma mulher, quem encontra sua companheira, alcançou o amor de Deus, alcançou a benevolência de Deus. E eu não tenho dúvida, minha filha, de que eu alcancei o amor de Deus, porque eu achei a melhor mulher desse mundo. Não poderia existir outra mulher para mim se não fosse você. Eu te amo, estou passando por aqui para te abençoar em todas as áreas da vida. Que você tenha paz, alegria, que você seja próspera, que você continue sendo essa mulher maravilhosa que você é. Eu te amo demais, te amo demais. Um beijão no seu coração e na sua boca. Te amo. Tchau, beijo.